faço parte desta família de amor. Minha missão é evangelizar. Estamos no ar para mais um encontro. Começamos esta semana com muita alegria por ter você aqui com a gente. Seja sempre bem-vindo. As férias estão acabando e é hora de pensar no segundo semestre de atividades. Esta semana já tem muito estudante que vai voltar para as salas de aula e, por isso, o tema escolhido para esta segunda-feira foi educação. O acesso à educação é um direito fundamental e essencial ao ser humano. É através dela que cada um se prepara para a vida. O processo educativo se dá no ambiente escolar, mas também pode acontecer no ambiente religioso por meio da catequese. Vamos ver mais sobre este assunto agora na nossa entrevista de hoje. Olá! Hoje no programa Pai Eterno nós vamos tocar num assunto fundamental: educação alinhada à religiosidade. De que forma estamos criando uma nova geração de crianças, adolescentes, jovens? E para a gente debater esse assunto, tenho dois convidados: o professor Pedro Henrique e a coordenadora pedagógica, a Camila. Tudo bem, Pedro? Tudo bem, tudo ótimo. Tudo bem, Camila? Tudo ótimo. Pedro, como tratar a educação dentro da catequese, principalmente na formação dessas crianças e adolescentes? A catequese passa por um processo de conhecimento da pessoa de Cristo, saber quem é o Senhor, quem é este a que seguimos, mas também passa por um processo doutrinário, pois nós precisamos de fé como virtude para crer, mas também precisamos de uma fé em que crer. E essa fé em que crer é a fé da Igreja, o credo. De que forma que vocês trabalham o aspecto educação em um ambiente escolar, Camila? Bom, a escola, ela tem um papel fundamental, né, de auxiliar a família e a criança no processo educativo. Como implementar uma ideologia, sendo que cada criança tem a sua individualidade, tem a sua forma de receber essa mensagem? Cada criança vê o mundo de um jeito, tem uma opinião sobre determinado assunto de um jeito. Então, cada criança vai somando, vai agregando, né? E nós, na escola, temos o papel de ir lapidando. Quais os principais desafios que vocês enfrentam no dia a dia? Nem sempre a criança que chega para receber a instrução catequética tem respaldo em casa. Às vezes, por tradição, o pai ou a mãe matriculam a criança numa catequese paroquial, mas isso não é garantia de que essa família realmente esteja disposta a abraçar a fé. O segundo desafio é justamente a questão do sincretismo. Então, instruir uma criança que já vem de várias tradições religiosas dentro de uma tradição religiosa específica, que é a nossa tradição católica, é algo um pouco complicado. E um terceiro desafio, que já é um desafio mais atual, o adolescente tem a tendência, principalmente o adolescente tem a tendência de acreditar nos seus colegas ou em pessoas que ele elege como autoridade. E se não há essa ressonância entre o catequista e o catequizando, as coisas ficam um pouco mais difíceis. Eu vejo que os pais, assim, são mais preocupados com questões de nota do que questões de bem-estar. Então, se o nosso desafio é conscientizar a família, conscientizar a criança, que os resultados não é tudo, né? Que ele vai falhar, que ele pode falhar e que ele terá oportunidades de refazer, de construir. Qual a mensagem que você deixa, tendo por base que o pessoal já vai voltar aí, tanto para a escola quanto também para a catequese? Tenha coragem de prosseguir. Essa seria a minha mensagem para os alunos. Tenha coragem apesar dos desafios. E se falta um incentivo, acredite que isso, estudar e qualquer outra coisa que nós façamos ao longo da nossa vida, trabalhar e todo o resto, nesses pequenos detalhes, nessas pequenas intranscendências da nossa vida, nós também servimos a Deus. Estamos esperando com muita alegria que eles chegam todos com muita disposição,
né, que temos muito trabalho pela frente e que estejam dispostos para fazer tudo com muita alegria. Obrigado, Pedro. Eu que agradeço. Obrigado, Camila. Eu que agradeço. Obrigado você. E esse foi mais um bate-papo aqui no programa Pai Eterno. É hora de fazer aquela pausa bem rápida e daqui a pouco a gente volta com mais programa Pai Eterno para você. Fazer parte da AFIP é como ser a ponte que liga a palavra do Pai Eterno a quem mais precisa. É levar esta mensagem de amor aos lugares mais distantes. E a sua contribuição faz uma grande diferença. Porque quando você se associa à AFIP, todas as nossas obras sociais e de evangelização se tornam possíveis. Faça parte da AFIP. Associe-se. Uma das várias possibilidades que você tem para se associar à FIP, Associação Filhos do Pai Eterno, é aqui no Santuário Basílica, em Trindade. São dois balcões, um aqui ao nosso fundo e um do lado da secretaria. A Gisele é associada à FIP desde quando, Gisele? 2010. Você vem de qual cidade? Curitiba. Por que você se associou? A minha avó já era devota e quando a minha filha nasceu, eu tive uma aprovação e daí eu também me filiei à FIP. Qual que é o sentimento de poder colaborar com essa obra do Pai? É prosseguir com essa obra e com a divulgação e evangelização das pessoas. A gente sabe que a construção da nova igreja, muito se deve a vocês que participam. Qual é o sentimento? Um sentimento inexplicável, de amor, de você estar aqui contribuindo mesmo com a obra do Pai. E é muito simples, você que estiver aqui no santuário, só você chegar em um dos dois balcões que estão aqui no santuário, tem sempre uma pessoa para te atender, tirar todas as suas dúvidas. Eu queria que você fizesse o convite para quem está assistindo o nosso programa, para também fazer parte dessa família de amor. Filhos e filhas do Pai Eterno, filiem-se a essa obra, uma obra maravilhosa que Deus dá muitas graças para a gente. Não deixem de participar. Não perca tempo. Se junte a nós. Projeto Morar com Dignidade. O principal objetivo é ajudar pessoas mais pobres a ter uma moradia digna. E todo o material utilizado nas construções ou reformas das casas é fruto de doação. Vamos conhecer mais detalhes desse projeto agora na reportagem. Olá, bom dia! Estamos aqui com o Padre Reinaldo e viemos conhecer a família de um colaborador da Missão Redentorista que foi beneficiado com a reforma de sua residência. Vamos lá, Padre? Vamos lá, Daiane, conhecer a casa. A tão sonhada Casa Nova foi conquistada depois de muita luta e oração. Sem condições para reformar e oferecer para a família um lugar melhor para morar, Dona Maria fez até novena para conseguir realizar este sonho. A gente sentada aqui, né, eu falei para ele assim, eu vou fazer uma promessa para a Nossa Senhora Pede Socorro nos ajudar. Eu vou 9 sexta-feira na novena, daqui lá na matriz de a pé e voltar de a pé. Aí, tá, eu fui a primeira, a segunda, na terceira, quando eu cheguei, ele já estava aqui. Aí, quando eu entrei, o porteiro falou assim, eu tenho uma coisa para te falar. Falei, se for boa, você fala, se for ruim, não. Aí ele falou assim, o padre Reinaldo vai nos ajudar a reformar a casa. Falei, misericórdia, não acredito, você está brincando comigo. Ele, não, é verdade, o padre Reinaldo falou. Falei, meu Deus, meu Pai Eterno. Aí foi só alegria, né? Tudo o que doamos aos nossos irmãos, recebemos em troca bênçãos do Pai Eterno. A oportunidade de reformar a casa veio depois de muita dedicação de seu esposo, José Aprígio, que há 14 anos se dedica com muito amor aos assistidos pelas missões redentoristas. Muito feliz, Dona Maria conta como foi todo o processo. O Padre Bosco falou em ajudar a gente, mas logo ele saiu. Aí Deus colocou o Padre Reinaldo, né, na nossa vida, porque um anjo, né? E através do Padre Reinaldo,
hoje, graças a Deus, a gente estamos aqui nessa casa linda, abençoada. Dentro dos planos do casal estava o desejo da neta de ter o quarto dos sonhos. Hoje ela fala assim, eu estou dentro do meu sonho, sabe? Ela diz que tem dia que ela não acredita também que ela tem um quartinho dela. Da simplicidade que vivia, o casal hoje comemora com alegria esta conquista. Ficou o meu sonho, ficou do jeito que eu sonhava. Para Dona Maria, tudo que a família tem hoje é graças ao Pai Eterno. Acho assim, tudo que você pede a Ele com fé, né? E você consegue. Porque a gente pedimos com muita fé. Se não fosse Ele na nossa frente, né? Ele não tinha colocado o Padre Reinaldo, né? Na nossa vida. Porque sempre eu falo, primeiro Deus e o Pai Eterno, depois o Padre Reinaldo, né? Porque ele foi um anjo que caiu lá do céu para nós. Há anos, o projeto Morar com Dignidade beneficia colaboradores da Missão Redentorista, com reforma, ampliação e edificação de casas. Desde o início do projeto, mais de 60 famílias foram contempladas. Então, quando nós contemplamos, enquanto missionário redentorista, enquanto congregação, estas pessoas, a congregação está também colaborando, devolvendo para estes nossos colaboradores o carinho, o amor que eles demonstram para conosco. Então, isso é muito bom e para a congregação também é muito importante, é uma satisfação muito grande, porque nós também estamos sendo presença de Deus na vida dessas pessoas. Você está convidado a estar conosco amanhã em mais uma edição do nosso programa. Que a sua semana seja de paz e bênçãos, que o amor do Pai Eterno chegue até você e que você sinta que Ele está sempre presente nos seus dias. Fique com Deus e a gente se encontra amanhã. Até lá! Tchau, tchau!